As fortes chuvas que caíram nesse início de ano causaram inúmeros buracos nas ruas de Goiânia. O motorista sofre as consequências no trânsito. Mas, segundo a CEINFRA, essa situação vai chegar ao fim. A operação Tapa Buraco acontece todos os dias, mas até o próximo domingo os trabalhos vão ser intensificados. Nesta quarta-feira, o setor Pedro Ludovico foi um dos beneficiados. A força-tarefa passou pelas ruas 1029, 1026 e outras. São 689 bairros em Goiânia e, segundo a Secretaria de Infraestrutura, 14 equipes trabalham em 14 bairros diferentes todos os dias. São cerca de 100 servidores trabalhando a semana inteira, inclusive sábado e domingo, para deixar Goiânia sem nenhum buraco. Todos feitos de acordo com uma programação prévia, com previsões que podem ser alteradas de até uma semana. Até o próximo domingo vão ser usadas 700 toneladas de massa asfáltica em 53 bairros da capital. E se você sabe onde tem buraco, pode acionar a CEINFRA. A informação do nosso morador, né, da nossa cidade, é tremendamente importante, no sentido de que essa informação ela chega rápida através do nosso app ou do WhatsApp ou até o próprio telefone da própria CEINFRA. A nossa resposta ela é o mais célere e o mais rápido possível.